Mais uma multinacional de tecnologia e comunicação fecha contrato com o Ministério da Economia e vai participar do catálogo de descontos do governo digital. Ela se junta a outras três empresas da área no compromisso de reduzir os preços de produtos e serviços para órgãos públicos. Padronizar preços para enxugar custos. Foi seguindo este princípio que o Ministério da Economia negociou com as maiores empresas de softwares e conseguiu fechar uma tabela de valores máximos para serviços e produtos de tecnologia. Atualmente, todas as compras federais são divulgadas na plataforma gov.br. Nenhuma licitação pode extrapolar o que é pré-estabelecido, a medida deu maior transparência e reduziu os gastos públicos. Com esses acordos, vamos ter uma redução média de 23% no preço das licitações. Somente no acordo com a Microsoft, a economia chega a mais de 71 milhões de reais em cinco anos. E o modelo está sendo seguido por outras instituições. O Supremo Tribunal Federal, a Câmara dos Deputados e Tribunais Regionais já aderiram. E várias prefeituras, como a de Salvador, foram beneficiadas ao utilizar o catálogo de licitações do governo. Esses ganhos dessas negociações é, é, que a prefeitura teve é, foram muito importantes, pois geram uma redução muito grande na questão do custeio da máquina, gera-se um, uma diminuição nos gastos, principalmente na área de tecnologia.